Olá, pessoalzinho querido, sejam todos muito bem-vindos, porque estamos começando mais um vídeo aqui em nosso canal. Eu sou a Bernadette Terraciano. Gostaria de convidar você que não é inscrita ainda aqui no nosso canal para se inscrever, tocar no sininho das notificações, escolhendo ele a opção todas, para você poder acompanhar os nossos conteúdos informativos aqui do nosso canal, tá bem? Bom, pessoalzinho querido, nesse vídeo aqui nós vamos falar sobre uma técnica já bastante antiga aí, vamos dizer assim, tá? Nós vamos falar sobre a técnica das sete camadas de esmalte. Será que realmente funciona para aumentar a durabilidade das unhas, ou seja, da esmaltação? Acompanhe então comigo este vídeo até o final para você saber, ok? Bom, gente, olha, a técnica das sete camadas de esmalte promete uma esmaltação que dura, dizem, até 15 dias. Esse método viralizou nas redes sociais e garante uma unha perfeita. Mas afinal, esse procedimento realmente funciona? Vamos ver aqui juntas então, ok? Bom, pessoalzinho querido, a resposta é sim. A técnica das sete camadas realmente funciona. Isso porque ela dura mais que uma esmaltação comum e foi testada e aprovada por diversos usuários do TikTok. Além disso, o método pode ser uma ótima opção para quem quer dar uma esmaltação duradoura sem passar por procedimentos mais agressivos, como esmalte em gel ou unhas postiças. No entanto, é necessário ter paciência. Isso porque, para passar a próxima camada, a anterior precisa estar completamente seca. Aliás, para fazer esse método, é preciso de, anote aí no caderninho de vocês, uma base fortalecedora, uma base fosca, um top coat ou extra brilho e o esmalte colorido escolhido, ok? Vamos ver agora então como que se faz. De início, prepare sua unha como preferir. Faça as cutículas e lixe. Em seguida, aplique duas camadas de base fortalecedora. Não se esqueça de esperar uma camada secar para aplicar a outra. Para a terceira camada, use a base fosca, buscando aumentar a aderência do esmalte. Finalmente, chegamos no momento mais esperado, a cor. Agora, aplique três camadas de esmalte que você escolheu. Por fim, finalize com o top coat ou o extra brilho. Aliás, lembre-se de passar camadas finas e sempre limpar os cantinhos com um palito de unhas. Bom, gente, a técnica parece ser bastante fácil, mas o segredo aqui está, como eu disse, nas camadas bem finas e também esperar secar bem uma camada para depois passar a outra, porque senão o que que vai acontecer? O esmalte de baixo ou a base que você usou embaixo não vai secar. E nesse caso, vai virar uma lambança e vai começar a descascar, tá bem? Bom, pessoalzinho querido, nosso vídeo se encerra aqui. Se você chegou até aqui comigo, aproveite agora, deixe o seu like, seu comentário, o que que você acha? Você já experimentou fazer? Gostou? Deu certo?
Me conte aqui nos comentários, tá bem? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!